sua coxa está escrito Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Quero só dar uma igreja com a paz, Senhor Jesus. Quão belo é ainda ver o mover do Espírito. Quão belo ainda é ver que esse Evangelho é vivo e verdadeiro. Quão belo é dizer: Cristo morreu por mim. Mas mais lindo ainda é dizer para eles: Cristo também morreu por você. Eu estou muito honrada em estar aqui hoje. Uma menina de 20 anos, improvável, mas que foi marcada pelo fogo. Então eu quero agradecer, Pastor Benir. Obrigado, Senhor, por ser um homem de Deus, por acreditar em nossa juventude, por nos deixar livre, por ter esse legado do Espírito de Deus. Pastora Meire, a senhora também, Jesus abençoe. A todos os líderes, estou vendo aqui Pastor Matheus Nassif, lá de Brasília. Que alegria, Jesus é bom. Lucas, Deus te abençoe, que você continue sendo um jovem avivalista. Obrigada, juventude. Avivamento nunca será subir um monte com tambores, barulho. Avivamento é subir um calvário com lágrimas de arrependimento. A nossa geração não vai desperdiçar o avivamento. Você nasceu profeta. Você é nazireu de Deus. Aqui não tem geração de Ofni e Finéias. Aqui tem geração de Samuel. Aqui não tem geração de Saul. Aqui tem geração de Davi. Aqui tem geração de quem ainda carrega a arca da aliança. Eu ainda carrego a presença. Eu ainda vou queimar pela presença. E tudo que Jesus fez por mim foi: levou minhas dores todas, as mágoas entrei. Minha fortaleza é na tentação. Deixei por ele tudo, os ídolos queimei. Ele me conserva santo coração, que o mundo me abandone. Mais bela.
O ambiente está propício.
me persegue. Ele ficou cego, porque os olhos dele são como chamas de fogo, o fogo que transforma caráter, o fogo que transforma caráter, o fogo que levanta, levanta. Eu me coloco em chamas para que o povo venha queimar, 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 queimar. Responsável.
Vai começar pelo Brasil, sim. Vai começar pelo Brasil, sim. Escutem os tambores do avivamento. Vai começar pelo Brasil. Vai começar pelo Brasil. Eu creio assim, pastor. Ouço os tambores, sinto o galopar dos cavalos. Ouço o leão rugir, vejo fogo nas tochas, marchando pra guerra. Sinto o galopar dos cavalos. Ouço o leão rugir, vejo fogo nas tochas, marchando pra guerra. Pastor, segura. Eu imagino assim. Eu entendi que nunca ninguém pode ditar a minha adoração. Não deixe que alguém que não morreu por você dite como deve ser a sua adoração por aquele que morreu.
anos serão queimados aqui. A nossa geração não vai desperdiçar o avivamento. O fogo em teus olhos fez eu me apaixonar. Queimou todos os outros amores. Eu ainda tô com tempo. E eu vou liberar. Deixa queimar. Não tenha medo de deixar fluir. Não queira estar aqui por uma pregação. Queira estar aqui por completa paixão. Thank you.
Deus.